felicidade está em nós. Vamos cantar numa só voz e viajar nesta canção. Colheremos na melhor idade os frutos da maturidade, guardaremos no coração. Viva a maturidade, salve a maturidade. Conhecemos na melhor idade a real felicidade. Viva a maturidade, salve a maturidade. Conhecemos na melhor idade a real felicidade. Temos Deus no coração, por isso nunca estamos só. Jesus é a força que existe em nós. Viva a maturidade, salve a maturidade. Conhecemos na melhor idade a real felicidade. Os filhos estão criados e os netos vêm aí. O que me faz ser mais feliz? Viva a maturidade, salve a maturidade. Conhecemos na melhor idade a real felicidade. La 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 ya, hey! La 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 ya, hey! La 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 ya, hey! La la ya la ya la ya. Tony Matias e Dorica Alex, boa noite. Boa noite, Claudinei, boa noite a todos. Para nós é uma honra estar aqui, também homenageando aí o vovô, a vovó. Muito legal, obrigado pelo convite aí, né? Nós que agradecemos, maravilha. Opa, Dorico. Boa noite, Dorico, Alex, a todos, né, que estão nos assistindo. Para mim é uma honra também estar aqui, até na paróquia onde eu, né, fiz a primeira comunhão. Né? É uma honra também estar fazendo esse programa aí para vocês, beleza? Maravilha. O bom filho, a casa retorna. A casa torna, é verdade. Maravilha. Então, meu irmão e minha irmã, nós vamos para um breve intervalo comercial, mas fique aí que nós temos muita coisa boa para você. Programa Altas Graças volta já.